Olá, pessoal. Mais uma aula de matemática financeira. Desta vez, a gente passa a introduzir o assunto mesmo da matemática financeira, tá? As seis primeiras aulas foram uma revisão de porcentagem. E aí a gente vai começar a tratar aqui de acréscimos e descontos sucessivos. Essa é a primeira parte que vai tratar desse assunto. Bom, aí eu trago aqui a teoria de que para resolver problemas que envolvam aumentos e descontos sucessivos, basta multiplicar o valor dado de um problema por todos os fatores dessa correção. Pois bem, a questão 7 a gente vai resolver ela de duas maneiras, utilizando os conhecimentos revisados de porcentagem e depois utilizando esse conhecimento aqui dessa aula de hoje. Beleza? Aí vamos ver que vamos chegar à mesma resposta. Pois bem, então a questão 7 nos diz que um comerciante comprou uma mercadoria por R$ 200, acresceu a esse valor 30% de lucro e, posteriormente, aumentou o preço em mais 20%. Certo dia, um freguês pediu um desconto e o comerciante deu o desconto de 40% sobre o novo preço. Qual foi o valor da venda desse produto? Então, vamos lá, pelo conhecimento que temos de porcentagem. Nós tínhamos então um produto custando R$ 200 e a esse produto foi acrescido um valor de 30% de lucro. Então, a gente tem R$ 200 e vai acrescer a esses R$ 200 30% de lucro. Esse lucro é em cima de quê? Dos R$ 200, ok? Recapitulando, ó, R$ 200 mais 30% de R$ 200, tá certo? Bom, então isso é 200 mais 30 sobre 100 de 200. Aqui eu posso simplificar esses dois zeros com esses dois zeros. 30 vezes 2 dá 60. E aí, a gente chegou ao valor de R$ 260 após o primeiro acréscimo. Entendido até aí? Só reforçando que nós já aprendemos a fazer essa conta um pouquinho mais rápido, né? Vou colocar assim, ó. Ou a gente poderia ter feito assim: os R$ 200 foram acrescidos de 30%. E aí, a gente faz o quê? Multiplica, né, por aquele fator. Gente, que é 1 mais a taxa de 30%, que é 0,3. A gente viu isso numa questão aí. Qualquer coisa, deixa o link aqui para você dar uma olhada, tá certo? Então, só reforçando, o que é esse 1,3? 1 corresponde a 100%, que seria esse 200 aqui, ó, em termos percentuais. E esse 0,3 seria correspondente a 30%, já que 0,3 é o mesmo que 0,30. E aí, a gente pega o valor de 200 e multiplica por esse fator. Ao efetuar essa multiplicação, você já acha direto R$ 260, tá? É o mesmo que fazer assim, né? 200 vezes 130 sobre 100, tá? 1,3 é o mesmo que 1,30. E aí, colocando na forma fracionária, se cancela aqui esses dois zeros, 2 vezes 130, 260. Pois bem, gente. Então vamos à segunda situação. Ele depois, o comerciante, aumentou o preço em mais 20%. Então, a gente agora tem na segunda situação a mercadoria custando R$ 260. Vou fazer aqui dessa forma, tá? E aí vou multiplicar. Qual é o fator de multiplicação para um acréscimo de 20%? 1,2 é o mesmo que 1,20, tá? Entendido? 20%, 1,20. Fazendo essa multiplicação, tá? A gente também pode escrever essa multiplicação. Eu até prefiro escrever assim, ó. 120 sobre 100. Pode ver que isso é o mesmo que 1,2. Cancela esse zero com esse, fica 12 sobre 10, que é 1,2. Só que escrito assim, eu consigo cancelar esse zero com esse zero com esse,
E ficou 26 vezes 12, dividido por 1, que é 26 vezes 12. Faz a multiplicação, dá 312, tá? Pode conferir aí. Então, ele comprou a mercadoria por 200, acresceu 30%, a mercadoria passou a custar 260, acresceu mais 20% e a mercadoria agora passou a custar R$ 312. Veio um cliente e após uma pechincha ele deu um desconto de 40%. Então, ele tem a mercadoria agora custando 312. Vou usar de novo o fator multiplicativo, tá? Se o desconto é de 40%, gente, dessa vez você faz 100% menos 40%, que dá o quê? 60%. Então você multiplica o 312 por 0,6. Tá? 60 sobre 100, 0,6. Fazendo essa multiplicação, você vai encontrar o resultado de 1.000, perdão, de 187,20. Ok? R$ 312 vezes 0,6 dá 187,20. E essa é a nossa resposta. O preço final do produto foi esse. Bom, utilizando agora o conhecimento desta aula mesmo, que é acréscimos e descontos sucessivos, a gente poderia ter resolvido essa questão dessa outra forma. Você pega o valor inicial, que é 200. Multiplica, o primeiro acréscimo não foi de 30%, então eu vou multiplicar por 1,3, tá? 1,30. E depois ele não foi aumentado de novo em 20%, então eu multiplico de novo por 1,2. 20%, 1,20 ou 1,2. E depois ele teve um desconto de 40%. Lembrando que, como é desconto de 40%, aí fica 100% menos 40, então fica aqui 0,6, ok? Quando é acréscimo, tem esse 1 aqui antes. Quando é desconto, fica 0. É 40% de desconto, então é 100% menos 40% dá 60%, 0,6. Gente, efetuando essa multiplicação, dá o mesmo 187,2 que em reais, R$ 187,20. Beleza? Qualquer dúvida, poste aí nos comentários. Até a nossa próxima aula.